Gente, estou com esse café aqui delicioso, extremamente exótico. A propósito, vocês conhecem essa ave? O nome dela é Jacu. Dê uma olhadinha aqui no vídeo. E olha que interessante, nos cafezais, quando a fruta já está madura, o Jacu seleciona esses frutos maduros e os comem. Depois de se alimentar do fruto do café, passado um tempo, o jacu defeca os grãos. Assim, o produtor recolhe esses grãos que o jacu defecou. Esses grãos são processados, selecionados, higienizados e, por fim, eles podem passar por uma torra. Após esse processo, eles são embalados assim, vejam. Aqui nós temos dois cafés recolhidos de duas regiões do Brasil, uma em Minas, outra do Espírito Santo. E de fato, é um café extremamente exótico. Este, especificamente que eu escolhi, tem uma acidez bastante pronunciada e uma gama de notas sensoriais que é até difícil explicar. E você, já degustou o café do Jacu? Aqui em Uberlândia, você pode encontrar essa raridade nesta cafeteria. Então, cola aqui. Amei este café.